Primeiro explicar que eu tive a sorte de viver na África do Sul quando eu estava a fugir do serviço militar obrigatório em 1987, quando se disse, quando houve a operação de tirar a camisa. Então eu fugi, fui para a África do Sul e tornei-me lá mineiro, porque não queria combater a RENAM, que era o meu partido. E deixei de trabalhar, porque quem devia trabalhar. Primeiro tinham que ter guias do. Autorização do centro de recrutamento, na altura as coisas não estavam a funcionar. Acabei indo à África do Sul, onde teria chegado no mês de julho, junho, era um tempo de muito frio. Fiquei lá, só voltei em julho de 2 anos depois. Quando saí, deixei Ponte Nxexé, voltei para o Batalão, que também Bulau não é Cacau. Uma das questões muito interessantes que anda na África do Sul é o modo como os sul-africanos fizeram a sua guerra. Fizeram via manifestações, ataques, e as pessoas já encarnaram aquilo. Em algum momento, quando as pessoas sentem-se frustradas por precisar de uma determinada coisa, fazem aquilo e não é governo que manda as pessoas queimarem viaturas. Mas é verdade que cabe ao governo garantir a segurança das pessoas e dos seus bens. O primeiro argumento que eu acompanhei nos ataques de sul-africanos falam de moçambicanos que vão para a África do Sul para roubarem suas viaturas. Falam de viaturas roubadas na África do Sul que estão em Moçambique, que apesar das autoridades moçambicanas terem as recuperadas, não devolvem para a África do Sul. Isso. Nós já tivemos informação de uma diretora da Cernic, da Matola, que até apareceu, foi julgada. Que dizia que tinha sua responsabilidade mais de 200 viaturas. As nossas instituições estatais nunca esclareceram se isso correspondia ou não à verdade. Se a Cernic já conseguiu recuperar mais de 200 viaturas na Matola, e onde é que essas viaturas estão? Os noticiacaminhos, vamos a Ngundlela, dizem que essas viaturas foram distribuídas entre operacionais da Cernic, magistrados do Ministério Público e juízes. Significa que os dirigentes da justiça em Moçambique estão-se a valer dos bens roubados. O bem roubado não é para o juiz, o bem roubado não é para o investigador, o bem roubado não é para o procurador. O bem roubado é para ser devolvido ao seu dono. Não é o que está a acontecer. Nós tivemos recentemente uma história que vai fazer 1 ano de um deputado que se diz que mandou roubar Mercedes na África do Sul, o Mercedes foi apanhado em casa dele, o motorista do carro foi morto. A nossa justiça não está a dizer absolutamente nada. O que se sabe é que pagou-se caução, as pessoas que foram usadas para roubar viatura foram soltas. Quem manda soltar? É um juiz moçambicano. Estas informações todas estão a chegar aos sul-africanos. Agora, temos esta mancha de drogas. Apareceu aí o irmão do antigo presidente, o Dr. Mbeki, que é diretor de um instituto de investigação, de estudos estratégicos do governo, a acusar publicamente que Moçambique é um veneno, o governo de Moçambique é um veneno, porque anda a distribuir drogas na África Austral. Moçambique é quem recebe droga do Paquistão, é quem recebe droga destes talibãs para distribuir na África Austral, para matar cidadãos da África Austral. Então, Esta é são esses uma... elementos que, de certo modo, levam os sul-africanos, talvez, Os a manifestar contra Moçambique. sul-africanos, quando entendem, usam esse argumento. Quando eu vi pela primeira vez a imagem do carro de Majugara a arder, eu perguntei a um desempregado de Majugara, disse, não, dizem que estão a queimar nossos carros porque levam droga para a África do Sul. Mais tarde, quando fui ver aquela senhora gritar, a dizer o que disse, mas a primeira informação que eu tive foi de que o autocarro de Majugara foi suspeito que estava a levar droga. Quer dizer, onde é que nós vamos? Nós já chamamos a atenção sobre essas questões, de que esta situação de nos deixar. Aliás, o doutor Teodato Ongwana já dizia que se o país não consegue controlar os seus bandidos,
os bandidos vão controlar o Estado. É o que efetivamente estamos a ver. Os bandidos estão a controlar o Estado. Estão a controlar o Estado. Veja aquela vergonha que aconteceu com a Mirani, o advogado. O pai dele exposto pelos sequestradores, a gritar, meu filho me atende. Meu... Quer dizer, o que é aquilo ali? Onde é que está o Estado? O que é que está-se a fazer? Para dizer que não basta que a tia Verónica apareça ali a dizer que o Estado moçambicano está a trabalhar. Porque o Estado moçambicano já devia ter trabalhado para isso não acontecer. Mas nós temos problemas de militares que foram mortos. Recorda a história daqueles ministros militares que foram mortos por sul-africanos? Exato. Com o ministro, o comandante-geral da posição, é porque nós nos batem bem. Onde é que está o resultado daquilo? Segundo fontes lá na zona, aquilo era o problema de dinheiro, de viaturas roubadas, aqueles sul-africanos facilitaram que entrassem em Moçambique, para depois os bandidos, quando chegaram em Moçambique, entregaram dinheiro àqueles para se dividir. E os outros foram suspeitos de terem comido dinheiro sozinhos. Aqueles entraram, mataram os outros. Já tivemos situações de sul-africanos que entraram em Moçambique, baleram pessoas, Gerson Garcia. Porque estamos tão vulneráveis que pá, nem merecemos ser chamados de um Estado. Ilustre Muxanga, nesta posição, no que está a acontecer, o que o Estado poderia fazer para atenuar esta situação? O Estado tem que controlar os seus criminosos. Aqueles criminosos que merecem ser entregues aos sul-africanos devem ser entregues sem condicionalismo. Por exemplo, esse deputado que roubou carro na África do Sul, que seja entregue lá. Pelo menos lá não tem imunidade lá. Para ele saber que não pode fazer isso. Se a pessoa é empresário, a pessoa tem uma atividade econômica lucrativa, que vá à garagem, vá comprar a viatura. Nada de andar a patrocinar coisas sujas. Porque todos nós ficamos mal. Veja agora que as pessoas hoje estão a ter suas viaturas destruídas. Aquelas pessoas que estão a levar não são pessoas culpadas. Eu vi aí a simulação de que os moçambicanos vão se organizar também para queimar os sul-africanos. Caros sul-africanos. Vão queimar caros dos empresários. Os empresários não têm nada a ver com aquilo. Aquele é um grupo oportunista por causa das nossas fragilidades. A Samora Machel dizia uma coisa. Desculpa. Nós temos que educar os nossos filhos pelo exemplo. Quando nós temos nosso filho, não pule ou não salta o muro, é que nós também temos que entrar pela porta. Não podemos dizer ao filho, não pule o muro e você pular o muro. E estava a goliçar com o Inivanela. Como é que nós vamos educar os nossos filhos enquanto nos comportamos mal? Nós, como dirigentes, nós, como pessoas mais iluminadas, devemos servir de exemplo para essas juventudes. Neste momento o governo moçambicano está a pular o muro? O governo moçambicano está a pular o muro, sim, porque não está a seguir a sua responsabilidade. Estamos a falar do governo no sentido lato, porque o grande problema que nós temos aqui é o problema da justiça. Os bandidos são apanhados, a justiça solta.